tento mais uma vez. Qual desses dois devo libertar? Liberta Barrabás! De Deus se é manifestada, trazendo salvação a todos os homens, ensinando-nos que renunciando às impiedades, às concupiscências mundanas, vivamos neste presente século sóbria, justa e piamente, aguardando a bem-aventurada esperança e o aparecimento do nosso grande Deus, o Senhor Jesus Cristo, o qual se deu a si mesmo por nós, para nos remir de toda iniquidade e preparar para si um povo seu, especial, zeloso de boas obras. A grande realidade dessa sentença é que nós temos a oportunidade de discernir palavra por palavra. E o grande instrutor e ensinador é o Espírito da Graça, é o Espírito Santo do Deus vivo. É Ele quem nos ensina a renunciar às impiedades, às concupiscências mundanas e a viver sóbria, justa e piamente. Quando há ausência do Espírito da Graça, do Espírito Santo do Deus vivo, esses valores eles ficarão completamente obsoletos, esquecidos. E de maneira nenhuma nós poderemos chegar a sermos este povo especial, zeloso de boas obras. Ontem, ministrando, e você vai ouvir com certeza quantas vezes for necessário, acerca da pregação de Filipenses, capítulo 2, de sorte que haja em vós o mesmo sentimento que também houve em Cristo Jesus. Eu passei a meditar mais ainda e observei com precisão que a identificação entre Jesus e os seus seguidores, ela é fácil de ser conhecida. Primeiro, pelos ensinos que o Espírito Santo nos traz. Depois, a revelação escrita pelo Evangelho, em cujos ministros do Evangelho, guiados pelo Espírito Santo da verdade, nos escreveram. E dentre todas as coisas, nós observamos que os seguidores de Jesus têm por objetivo do ensino doutrinal a chegar à estatura da sua medida completa, à estatura da medida completa de Cristo, até que cheguemos à unidade da fé e ao conhecimento do Filho de Deus. Quando chegamos ao conhecimento do Filho de Deus, à medida da estatura de varão perfeito, nós temos que entender que dentro de nós tem que haver o mesmo sentimento. O sentimento identifica as qualidades da alma. O sentimento identifica a qualidade do amor, da temperança. O sentimento identifica a fineza, o trato, a educação. O sentimento revela o íntimo do coração de cada pessoa. Se os seguidores de Jesus Cristo, senhoras e senhores, têm que ter o mesmo sentimento de Jesus, é lógico que nós analisamos as palavras de Jesus e elas vão se acasalando. O que significa
vai se conjugando o verbo dentro de cada ser humano. De sorte que haja em vós o mesmo sentimento. A humildade, a mansidão, a temperança, o equilíbrio, a formação de Jesus envolve os seus sentimentos. Uma pessoa não pode se dizer boa e de bons sentimentos se o seu desabafo expressa o ódio, a ira, a raiva, a cólera, a vingança e até mesmo a perseguição. Uma pessoa não pode dizer ser de Jesus e ter o seu sentimento se ela não é sincera, verdadeira, transparente, honesta, digna. Porque tudo isso envolve também a questão do sentimento. O sentimento é a marca da personalidade da pessoa. Você sabia disso? Os sentimentos revelam as marcas da personalidade de cada pessoa. A grande realidade da TV Verbo, senhoras e senhores, é trazer você o programa Traduzindo o Verbo. Traduzir é interpretar, sobretudo, explanar com o perfeito entendimento, explicando e dando a todos os esclarecimentos reais segundo a revelação escrita. Isto é, tornar plano, fácil, claro e, sobretudo, dando a conhecer o que se está oculto atrás de cada palavra. Isto é trazer à luz o entendimento perfeito da vontade de Deus na alma, no espírito de todo aquele que crê. Quando nós um dia sentimos um vazio na nossa alma, os nossos sentimentos eram de angústia, de aflição, de tribulação. E aquele vazio, senhoras e senhores, que sentimos na nossa alma nos levava à depressão. E às vezes até o sentimento de morte, de suicídio. Até que este vazio, ele passa a ser preenchido pela revelação de Jesus Cristo. O que significa? Dentro de nós começa a haver uma mudança sentimental. Que coisa maravilhosa, não é? Dentro de nós começa a haver uma mudança sentimental. Então, antes, onde havia a indignação, o ódio, a ira, a raiva, a cólera, a perturbação de espírito, onde havia mágoas e ressentimentos, que são sentimentos variados, e cuja alma vazia de amor, de perdão, isto é, vazia de Jesus, as pessoas são levadas a profundo estado de angústia. Quando nós nos convertemos pela revelação da verdade, nós passamos a receber as instruções acerca da vida eterna em Cristo Jesus e a mudança passa a ser automática pelo entendimento que recebemos, pela compreensão. Então, isso vai garantindo a cada um de nós a mudança de sentimento. Então, onde antes o sentimento era perverso, sentimento soberbo, altivo, sentimento agressivo, de destruição ou orgulho pessoal, que não se importa em ferir o sentimento alheio, agora não, há um sentimento de mansidão, de temperança, de amor e bondade, trazido pela revelação de Jesus Cristo. Então, o sentimento identifica a personalidade e o caráter. Então, os cristãos, os verdadeiros seguidores de Jesus Cristo, nós vamos mostrar para você no livro de Filipenses, de novo, eu vou ter que retroceder um pouquinho a pregação para te dar um entendimento, no livro de Filipenses, capítulo 2, quero que você compartilhe, porque eu vou voltar ao assunto que envolve Barrabás.
Tudo é uma questão de sentimento. Então vamos lá. No livro de Filipenses, capítulo 2, o apóstolo Paulo escreve para os seguidores, né? Ele fala, portanto, se há algum conforto em Cristo. Então o que significa? Se há algum conforto em Cristo, conforto, se há alguma segurança, se há a alegria de estar em Cristo, se há em Cristo o conforto, isto é, a proteção, você sente esse cuidado na tua vida? E logo em seguida ele acrescenta, se há alguma consolação de amor, olha que coisa tremenda, consolação de amor. Quer dizer, em todo o tempo, os verdadeiros cristãos, eles estão se consolando uns aos outros. Se consolando, se protegendo, se amando, zelando, cuidando de uns aos outros. Veja que coisa magnífica. Se alguma comunhão no Espírito, então, e essa comunhão no Espírito é o perfeito entendimento agregado entre todos os irmãos em Cristo. Que coisa! Então nós temos conforto, consolação, comunhão no Espírito. E logo em seguida entra, se alguns entranháveis afetos, entranháveis, quer dizer, algo que entra dentro de nós, e compaixões, quer dizer, eu sinto dentro do meu ser a afetuosidade pelo meu semelhante e sinto compaixão por ele se ele tiver em dificuldade ou em erros ou em pecados, os quais ele necessita do meu amor, do meu afeto e da minha compaixão. O apóstolo Paulo, ele fala que quando isso acontecer, então completai o meu gozo, quer dizer que a alegria dele, assim como a minha, é que todos pudessem viver esse conforto, essa consolação, essa comunhão espiritual, essas entranhas de afetividade e de compaixão, para que o meu gozo, a minha satisfação se complete verdadeiramente. E esse é um propósito. E que propósito espetacular, senhoras e senhores. Que propósito tremendo. Completai o meu gozo para que sintais o mesmo. Quer dizer que há um objetivo pleno na realidade da revelação em que todos tenham que sentir as mesmas coisas. Que mesma coisa? Que mesma coisa? As mesmas compaixões, os mesmos afetos, a comunhão do Espírito, a consolação de amor e o conforto de Cristo. Veja, se a humanidade dos cristãos compreendesse essa realidade, não haveria racha. Não haveria racha. Não haveria tanta divisão. Não haveria, de maneira nenhuma. De maneira nenhuma. Não haveria divisão, contendas, pelejas, dissensões, perseguições, injúrias, blasfêmias de uns contra os outros. Não haveria. Por quê? Porque o conforto, a consolação, a comunhão do Espírito, as entranhas de afeto e de compaixão, traz o gozo para todos ao mesmo tempo, não é só do líder. Traz o gozo a todos. E qual o objetivo deste gozo? Para que sintais o mesmo, tendo o mesmo amor, o mesmo ânimo, sentindo todos uma mesma coisa. Essa realidade é possível, senhoras e senhores? Ou é impossível? Ora, vamos dizer para você que isso é utopia, que isso é impossível. Vamos dizer para você que a igreja primitiva, de Atos 2, Atos 4, aquilo lá era uma balela. Eu garanto para você que é mentira. E isto é possível. É possível quando nós deixamos nascer em nosso coração o sentimento de Jesus. E é exatamente para isso que nós nos convertemos.
para termos o mesmo sentimento de Jesus. Então, quem quer ter o mesmo sentimento de Jesus, esta pessoa não consegue mais viver no mundo. Porque o mundo é totalmente contrário ao sentimento de Jesus. E Jesus deixou isso bem claro para todos. Se me perseguiram a mim, também vos perseguirão a vós. Se rejeitaram a mim, também rejeitarão a vós. O problema é que o cristão, ele não é preparado para ser rejeitado. Não se criou a verdadeira estrutura para o povo de Deus na terra. Hoje, as estruturas que existem, espirituais, intelectuais, morais, sociais, estruturas físicas, ela diz respeito a propriedades particulares, não de Deus. Então as pessoas se convertem e elas são obrigadas a sobreviver de acordo com o sistema, sem sentir esta realidade. Conforto, consolação, consolação de amor, inclusive, comunhão no espírito, entranháveis afetos e compaixões. Não pode sentir gozo de maneira nenhuma, porque cada um vive por si mesmo. E de forma alguma terão o mesmo amor, o mesmo ânimo e sentirão todos uma mesma coisa. É impossível. Afinal, a divisão impera. A separação impera, cada um por si e Deus por todos. Dentro dessa maneira, a minha visão, ela é totalmente contrária a tudo que você conhece. Totalmente contrária. As pessoas dizem que a igreja primitiva, ela é uma utopia, é um sonho imbecil. Não, a igreja primitiva não é um sonho imbecil. Ela é um sonho real que foi relegado. Foi deixado de lado. Mas nós temos a história dos verdadeiros cristãos, que a igreja primitiva durou aí 1.700 anos de forma espetacular na clandestinidade. E perseguida e assassinada durante muitos e muitos anos. A história conta isso. Mas aqueles irmãos, eles estavam aqui, ó, buscando essa realidade para suas vidas. Dessa maneira, Paulo nos instrui com precisão: nada façais por contenda ou vanglória, mas por humildade. Coisa que a gente não vê mais. A gente não vê mais a humildade, a gente não vê a consolação de amor, o conforto em Cristo. A gente não vê, cada um por si, Deus por todos. Então, é evidente que a história da igreja, ela acabou. Ela acabou. E a igreja primitiva, senhoras e senhores, ela é algo inexistente. E todos a consideram utópica, né? Um horizonte utópico. Então, eu quero deixar claro para você que está me ouvindo, meu querido, eu provo totalmente o contrário do que dizem. É claro que com muito sofrimento, muita tribulação, muita angústia, mas é necessário que estejais contristados com várias tentações, para que a prova da vossa fé, muito mais preciosa do que o ouro que perece e é provado pelo fogo, se ache em louvor, honra e glória na revelação de Jesus Cristo. Então, ontem, quando eu fiz a pregação, esses dias atrás, acerca do sentimento de Jesus, eu deixei de abordar essa questão. Para chegarmos ao mesmo sentimento de Jesus, nós teríamos que ser treinados por Deus, treinados pela palavra, treinados pelo Espírito Santo, isto é, ensinados, orientados, redarguidos. Para vivermos esta realidade, nós teremos que ser preparados espiritualmente. Isso é instrução que vem de Deus. Para isto, Cristo se manifestou, para desfazer as obras do diabo. E essa realidade tremenda, ela deixou de ser vivida. Então, o que significa a obra do inimigo, ela continuou. Separação, divisão, contenda, perseguição, injúria, blasfêmia, desconforto. A inexistência da consolação de amor, a
plena excomunhão do Espírito, cada um por si e Deus por todos. A inexistência das entranhas de afetuosidade. O máximo que se diz é a paz do Senhor, mas nem de Jesus é. Paz do Senhor, irmão, e pai, cada um vai ver sua vida. Não existe essa realidade. E então se acaba o afeto e as compaixões. Dessa maneira, não existirá o gozo espiritual do líder que trabalha para que se cumpra essa realidade objetiva da graça de Deus na vida de todos os seus seguidores. Veja, Israel era o povo de Deus. Israel é a figura do povo de Deus na terra. Então, todos os acontecimentos em Israel, para nós, é sombras, figuras e alegorias para o tempo presente. Abordando essa questão de Jesus e Barrabás, você vai perceber que assim como foi no princípio, também será no fim. Como foi no princípio, assim também será no fim. O mesmo Jesus que foi trocado por Barrabás, lá no princípio, o mesmo Jesus está sendo trocado de novo por Barrabás. E quem está trocando Jesus por Barrabás? O próprio povo de Deus. É chocante falar isso, mas é uma realidade. Talvez você não compreenda hoje o que eu estou dizendo, mas daqui a alguns dias, você vai compreender que eu estou certo. Nenhuma profecia minha até hoje deu errado. Nenhuma. E essa também não vai dar. Você vai ver Jesus sendo trocado por Barrabás. As pessoas vão sentir, preste bem atenção, conforto, consolação, comunhão espiritual, entranhas de afeto e compaixão. Senhoras e senhores, sentindo todos uma mesma coisa, aquele amor errado, aquele ânimo errado e a mesma coisa errada com Barrabás, rejeitando espetacularmente Jesus Cristo. E sabe por quê? Porque o sentimento não é de Cristo, senhoras e senhores. O sentimento não é de Jesus, é de Barrabás. Então, depois que eu fiz a pregação, eu fui descansar e Deus falou muito comigo, e por isso que eu estou voltando aqui, você vai acompanhar. Quem foi que trocou Jesus por Barrabás? Foi o próprio judeus, o povo dele. Ele veio para o que era seus, mas os seus não o receberam. E agora no fim vai ser a mesma coisa. Quando o Filho do Homem vier, porventura, achará fé na terra? Como eu tenho dito, se prega por inveja, se prega por porfia, se prega por vanglória, e se prega para destruir o próprio povo. Eu vou estar pregando Mateus 24 e você vai compreender. Hoje, os anticristos, eles são amados, adorados, venerados, bem tratados. Você não vê ninguém batendo em ninguém. Você não vê ninguém batendo em ninguém. Perdão que eu vou falar, mas o único que apanha verdadeiramente sou eu, pastor Araújo. 24 horas por dia. E tudo isso para se cumprir a profecia, que o caminho da verdade será blasfemado. Então eu estou mostrando essa realidade para você, porque me chamou muita atenção durante a noite. Depois que eu fiz a gravação, eu fiquei meditando. O que que levou aquele povo a trocar Jesus por Barrabás? Eles fizeram uma escolha. Por quê? Porque eles tinham o sentimento de Barrabás. E Paulo está dizendo que nós devemos ter o sentimento de Jesus. E como eu disse ontem, quem tem o sentimento de Jesus, senhoras e senhores, não calunia, não difama, não injuria, não blasfema, não persegue, não mente contra o semelhante. Isso é independente de religião. Como eu tenho pregado para a igreja que eu dirijo há muitos e muitos anos, eu conheci espíritas, eu conheci católico, eu vivi lá. Eu sou católico de origem. Eu não conheço gente mais digna.
Eu convivi com os espíritas extremamente caridosos. É evidente que a caridade para eles é fazer esmolas, né? Caridade para mim já é outra coisa, é comportamento, é conduta, é caráter. Vou estar pregando isso no decorrer dos dias, se Deus me permitir. Então, e eu me converti, senhoras e senhores, assim como você, eu achei que todos eram santos. Todos os crentes eram santos. Todos os crentes eram dignos. Todos os crentes eram extremamente honestos, justos. Eu achava isso. 2, 3 meses depois, eu vi que não era isso. Dentro da igreja que eu vivia, eu vi que não era isso. Preconceito, soberba, arrogância, presunção, altivez de espírito, cada um por si, Deus por todos. Eu vivi isso na pele, como eu disse na pregação, só que eu fui treinado pelo Espírito Santo para saber suportar, sofrer e esperar. Hoje eu tenho uma pregação diferenciada por experiência de vida. Eu não tenho a pregação porque eu conheço a palavra. Eu tenho experiência de vida com a palavra e tenho a palavra como experiência de vida. E ainda tenho o Espírito Santo que testifica com o meu espírito em você e na sua casa. Essa é a diferença espetacular. Então eu não prego para te enganar. Eu te prego experiência de vida. Palavra vivida e vivida a palavra. E transmito a você essa grande segurança. Então, senhoras e senhores, nada façais por contenda ou vanglória. O que mais conheci foi contenda e vanglória. Vanglória. A vanglória, senhoras e senhores, é a destruição do reino de Deus na terra. As contendas causam as divisões, as separações. E a contrariedade plena do objetivo de Deus, que é preparar um povo seu, especial, zeloso de boas obras. Meu querido, desculpa, você tem ouvido alguém falar sobre isso? Você conhece esse objetivo? Você vê alguém pregando esse assunto? Se você conhece alguém pregando esse assunto, me avisa, porque com certeza esse é meu irmão. Eu preciso ir lá e me ajuntar com ele para formarmos um corpo seu especial, zeloso de boas obras. Eu vivi experiências. Eu vivi o que é separação de igreja, divisão, contenda. Eu vivi isso. E com muito sofrimento. E vivi isso por antecipação, sem saber o que acontecia nos bastidores. Então hoje existe, irmãos, na fé, mentira. Existe concorrentes. Cristãos concorrentes, um concorrendo contra o outro. E por contenda e vanglória, cada um buscando aprimorar a sua perfeição divisionária. Hoje, eu fiquei em silêncio durante anos e anos sem pregar. Sabe por quê? Decepção, tristeza. Eu errei. É verdade, eu errei. E paro para pensar. Hoje a minha preocupação, senhoras e senhores, mediante tanta calúnia, tanta difamação, tanta injúria, tanta blasfêmia, eu vejo a quantidade de pessoas que estão enganadas, instruídas de forma errada, levadas pelo engano dos homens que com astúcia enganam fraudulosamente, negando a eficácia da palavra. Falam de piedade, como diz o apóstolo Paulo, mas negam a eficácia da piedade, que é o respeito ao próximo, à sua dor, à sua luta, é o respeito à sua pessoa,
aos seus direitos. Então é difícil saber que pessoas inocentes estão conduzidas ao erro. Aqui está a pregação. É simples. Há algum conforto em Cristo? Há alguma consolação de amor? Há alguma comunhão no Espírito? Há alguns entranháveis afetos e compaixões? Completai o meu gozo, para que sintais o mesmo, tendo o mesmo amor, o mesmo ânimo, sentindo uma mesma coisa. Nada façais por contenda ou vanglória, mas por humildade. A vanglória, senhoras e senhores, é a presunção infundada. A vanglória é a vaidade pessoal. A vanglória é a presunção elevada sem justificativas reais acerca de si mesmo, acerca do próprio merecimento ou dos dotes pessoais. É a pessoa que se autoeleva, não importando se está mentindo, enganando, lesando, falsificando, andando com astúcia, falsificando a palavra de Deus. Por quê? Porque o orgulho da pessoa é muito grande. Ela não se deixa de maneira nenhuma ser influenciada pela humildade de Jesus. A soberba é extrema, é o estado moral da criatura errada, mas que não se deixa bater de maneira nenhuma, porque não pode ser como Jesus, humilde, isto é, tendo o mesmo sentimento. Que coisa tremenda. E o engraçado é que o ser humano está vendendo a ideia de salvação, ou dando a ideia de salvação, sem os predicados e as qualidades do caráter de Jesus Cristo. Como fica difícil explicar toda essa realidade, senhoras e senhores, no mundo presente, que Jesus é rejeitado pelos próprios seus. Está aqui Romanos capítulo 8, verso 9. Nós estamos falando de sentimento de Cristo. Vamos falar aqui do Espírito de Cristo. Observa comigo Romanos 8, verso 9. Paulo discorre a nova vida debaixo da graça de Deus, segundo o espírito de santidade e de adoção. Paulo fala no verso 7, 8 e 9. Porquanto a inclinação da carne é inimizade contra Deus, pois não é sujeita à lei de Deus, nem em verdade o pode ser. As pessoas não ouvem isso, não entendem, não compreendem isso. Portanto, os que estão na carne não podem agradar a Deus. As pessoas, por não ouvir, não compreender, não serem ensinadas, elas vão rejeitar plenamente essa realidade. E aí entra a gravidade. Vós, porém, não estáis na carne. Mas como é que a pessoa não vai estar na carne se ela não tem orientação? Ela não é ensinada, não é redarguida. Ela não é instruída, capacitada, ela nem sabe o que significa isso. Vós, porém, não estáis na carne, mas no Espírito. Se é que o Espírito de Deus habita em vós. Mas se alguém não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. Aí volta a pergunta. Quando Cristo vier, porventura, achará fé na terra? A fé, ela começa pelo conhecimento. As pessoas não têm conhecimento, não têm entendimento dessa realidade. E eu faço a mesma pergunta que fiz há 20 anos atrás, nas emissoras de rádio por onde passava. Nas mãos de quem está a sua vida? Nas mãos de quem está a sua alma? Quem está instruindo você, ensinando você, redarguindo, orientando, exortando, admoestando e ensinando você com
todo entendimento e toda sabedoria no Espírito, para que possais compreender quais são a grandeza dos propósitos da vontade de Deus para a sua vida. Então a salvação hoje ela está muito barata. E as pessoas não sabem que, além do sentimento de Cristo, elas precisam ter o Espírito de Cristo. Mas como ter o Espírito de Cristo se a pessoa não é instruída acerca deste assunto? Mas o que é o Espírito de Cristo? O que envolve o sentimento de Cristo? Então, Paulo dá uma discorreção espetacular quando ele fala do conforto, da consolação de amor, da comunhão no Espírito, das entranhas de afetos e compaixões. Ele deixa claro que temos que sentir uma mesma coisa, tendo o mesmo amor, o mesmo ânimo. E nos instrui: nada façais por contenda ou vanglória, mas por humildade. As pessoas nem querem saber mais o que significa humildade. Nem entende mais o significado de humildade. Paulo fala: nada façais por contenda ou vanglória, cada um considere os outros superiores a si mesmo. Puxa, para mim sentir o outro superior a mim mesmo, eu tenho que ser extremamente humilde, eu tenho que me aniquilar e tenho que me humilhar. Quem é que quer se humilhar hoje em dia, meu querido? Quem é que quer se aniquilar hoje em dia? Quem quer negar-se a si mesmo hoje em dia? Para que a glória de Cristo prevaleça, como João Batista disse, é necessário que eu diminua para que ele apareça. Não atente cada um para o que é propriamente seu, mas cada qual também para o que é dos outros. Meu querido, hoje o camarada só pensa em si mesmo. O egoísmo tomou conta da mente humana. Você vê que tem gente, por exemplo, vou dar um exemplo bem esdrúxulo, né? Eu quero aquele carro tem que ser meu. Aí eu vou lá, ponho as mãos naquele carro e determino que o carro vai ser meu, que o cara vai ter que me vender. Porque eu quero aquele carro. Então eu vou colocar a mão naquele carro. Eu não desautorizo isso em nome de Jesus, eu não tenho essa pretensão. Mas tem gente que fala, esse carro vai ser dele. E põe a mão e ora, e não quer saber se vai acontecer alguma desgraça com o sujeito para ser obrigado a vender o carro para o carro ser dele, para dizer que Deus deu a ele aquele carro. Você já viu isso? Aquela casa tem que ser minha, então eu vou orar lá todo dia. Nossa senhoras e senhores. Então são detalhes. As pessoas estão sendo ensinadas erradas. Dessa maneira, aonde vai ficar o Espírito de Cristo? Aonde vai ficar o sentimento de Jesus? Aonde vai ficar? Aonde vai ficar? Quando eu preguei na pregação anterior, de sorte que haja em vós o mesmo sentimento que também houve em Cristo Jesus, eu falei muitas coisas, é verdade, mas eu vou destrinchar para você. Que sentimento é esse que você deve ter dentro de você em Cristo Jesus? Como Paulo disse, nada façais por contenda ou vanglória, mas por humildade. Cada um considere os outros superiores a si mesmo. A grande verdade, senhoras e senhores, é que nós temos que estudar o significado de cada palavra para compreendermos exatamente os valores sentimentais que envolvem as palavras. As palavras, elas são espírito e vida, disse Jesus. As palavras dele. E as palavras do outro? São espírito e morte. Assim também, senhoras e senhores, os sentimentos. Eles poderão ser de Jesus e também contrários a Jesus. E nós precisamos saber o que está dentro de nós. Por que que nós temos de nos converter? Para mudarmos completamente a nossa postura, nosso caráter, nossa personalidade, mas também os nossos sentimentos. E o nosso entendimento, porque nós estamos passando por um período de renovação espiritual. Paulo fala isso também lá em Romanos capítulo 12. Que coisa tremenda.
Vamos ver o que está escrito em Romanos 12. Você vai compreender. Rogo-vos pela compaixão de Deus. Olha lá. Rogo-vos, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresenteis o vosso corpo em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. E não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação do vosso entendimento. Renovação do vosso entendimento. Para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Então, um processo que vai se dando na nossa conversão no dia a dia. Eu vejo, senhoras e senhores, que as palavras de Jesus, elas são reais. Os filhos das trevas são mais prudentes do que os filhos da luz. Hoje, você que se acha filho da luz, eu te pergunto, o que você entende? O que você compreende? O que você se apercebe acerca do Espírito de Cristo e do sentimento de Cristo Jesus? Qual a boa, perfeita, agradável vontade de Deus? Então, hoje o homem está no centro da sua própria vontade, não da vontade de Deus. Nada façais por contenda ou vanglória. A vanglória, ela eleva o homem à soberba, ao orgulho pessoal. À presunção elevada, sem justificativas, acerca de sentimentos pessoais, do amor próprio e de merecimentos e dotes pessoais que o homem se eleva. A vanglória, ela produz a vaidade e a jactância dentro do ser humano. A presunção infundada, isto é, o homem se acha capaz daquilo que não é dele. Verdadeiramente, nós temos que refletir e pensar de acordo com a palavra. Cada um considere os outros superiores a si mesmo. Para que isso aconteça, é necessário que haja uma humildade muito grande. Jesus, por exemplo, ele considerou o ser humano superior a ele mesmo, a ponto dele aniquilar-se a si mesmo. Como está aqui, ó, no verso 7, mas aniquilou-se a si mesmo, tomando forma de servo, fazendo-se semelhante aos homens. Verso 6, que sendo em forma de Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus. Verso 5, de sorte que haja em vós o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus. Que sentimento? O sentimento de aniquilar-se, negar-se, se tornando igual aos homens e achado na forma de homem, no verso 8, humilhou-se a si mesmo, sendo obediente até a morte. E morte de cruz, que era a morte mais vergonhosa daquela época. E tudo isso porque ele nos considerou, ele nos amou, ele teve um sentimento de grande preocupação por pessoas incapazes que não poderiam sair do estado que se encontravam e estavam sujeitas por toda a vida à morte e ao inferno. Coisa que hoje as pessoas nem se preocupam mais. Ninguém entende nem por que Jesus veio ao mundo mais. Consideram a obra dele uma utopia. Eu vejo pastores falando isso. Pastores renomados no Brasil. Dizendo que a ressurreição de Jesus é uma utopia. E eu pergunto, esses pastores que dividiram a igreja e formaram grandes igrejas e as elevaram de modo a conhecimento no Brasil inteiro, estavam a serviço de Deus ou de Barrabás? E as pessoas que estão enganadas, por que aceitaram o engano? Porque esqueceram do conforto que há em Cristo, se esqueceram da consolação de amor, se esqueceram da comunhão no Espírito e das entranhas de afetividade e compaixões.
se esqueceram disso. Não foram instruídas. A humildade de Jesus deveria estar em cada um dos seus seguidores. Porque nós somos chamados para isso, para seguirmos as suas pesadas. A humildade é a virtude que nos dá o sentimento da nossa própria fraqueza. Modéstia, respeito, reverência e submissão diante de Deus. Humildade, respeito, marcado pelo temor às coisas sagradas. Coisa que não existe mais. Não existe. Um crente, quando ele humilha, quando ele persegue, calunia, difama, injuria, blasfema e mente, esse sentimento não é de Jesus. Ele é de Barrabás. Não é de Jesus. É um sentimento de perversidade, de destruição ao próximo. Porque não existe humildade. A humildade, senhoras e senhores, é o acatamento que se reserva à decência e à consideração. A humildade é a despretensão, a desambição. Simplicidade. Humildade é a ausência de vaidade e de luxos. A humildade é a simplicidade, a despretensão, de modo a se apresentar e de falar de si mesmo. Moderação, sobriedade, comedimento. Humildade é o não ter pretensão nenhuma. Vou dar um exemplo de humildade. Eu fiquei 5 anos e meio, 6 anos na minha antiga igreja, nunca tive pretensão de ser absolutamente nada. Nunca tive pretensão de ser diácono, evangelista, presbítero, pastor. Nunca tive pretensão nenhuma. Eu estava ali para servir. Como eu já contei em outra oportunidade, eu fui ordenado pastor 2 vezes, embora sem nenhuma pretensão. Eu fazia o meu trabalho para Jesus. Fazia o meu trabalho para Deus. Sem me importar com o que eu ia receber. De maneira nenhuma. E continuo fazendo até hoje. E, aliás, eu não prego o evangelho porque eu quero ser salvo. De maneira nenhuma. Eu não penso na minha salvação. Se eu pensar só na minha salvação, eu seria egoísta. Eu penso na salvação dos outros. Eu penso nos outros que não podem ser enganados, lesados, surrupiados. E para isso, eu me preocupo em falar as verdades que você não vê no rádio, na televisão, nos jornais. Eu falo uma verdade que você não encontra praticamente em lugar nenhum. A minha pregação é totalmente diferente. Mas ela é simples, ela é humilde. Qualquer pessoa entende o que eu prego. E uso palavras inteligíveis, mas acessíveis à compreensão de todos. E sabe por quê? Porque isso é humildade. A humildade, ela não se envaidece, não se enobrece. Ela não pode ser soberba. Ela é a identificação da moderação e da simplicidade. E da agregação de todos. Nada façais por contenda ou vanglória, mas por humildade. Cada um considere os outros superiores a si mesmo. Meu querido, para considerar os outros superiores tem que haver muita humildade, despretensão. De sorte que haja em vós o mesmo sentimento que também houve em Cristo Jesus. Puxa, eu terminei de pregar e fiquei pensando. Eu tenho que passar para as pessoas. O que, que significa sentimento? O que é sentimento? Sentimento, senhoras e senhores, é a capacidade para sentir. Sentir.
é sensibilidade. Sentimento é a faculdade de conhecer, perceber, apreciar sentimentos pessoais de outros. Isto é, os estágios emocionais que envolve cada pessoa. Sentimento, percepção, noção, senso de amor e de afeto, ou senso de ódio e de ira. Você tem que identificar se o sentimento é bom ou se ele é mau. Mas sentimento envolve a faculdade de sentir emoções, disposição afetiva em relação a coisas de ordem moral, intelectual, espiritual e social. É a faculdade perceptiva que traz o discernimento para se perceber qualidades e adjetivos de outras pessoas e que formam suas emoções. Emoção terna ou elevada de afeto, tal como amor, amizade, misericórdia, compaixão e ternura, sentimentos. Esses são os sentimentos que envolvem a revelação de Jesus Cristo, que deveria estar em todo cristal. Tem que ser treinado. Esse sentimento, ele não nasce dentro das pessoas. Ele é gerado pela palavra. Quando há ausência da palavra, há ausência de conhecimento, há ausência de entendimento, há ausência da revelação, há ausência de Cristo, quanto mais a ausência de seus sentimentos e a ausência do seu espírito. É uma coisa impressionante. Então, senhoras e senhores, por que eu estou falando tudo isso? Porque eu fui deitar ontem e me lembrei da pregação que fiz sobre Barrabás. E vi com muito pesar e tristeza que todas essas qualidades que envolvem o caráter de Jesus, seu espírito, sua personalidade, seus sentimentos, foram rejeitados. Rejeitados. Na hora que Pilatos declarou que por ocasião da Páscoa ele sempre soltava dois criminosos para fazer o povo a sua escolha. Jesus foi contado como criminoso e de pior estirpe, e quem o considerou assim foram os judeus. Vamos nos ater agora a essa realidade tremenda, senhoras e senhores. E antes de passar a isso, eu quero te mostrar o que significa as entranhas, né? Nós lemos aqui: se alguns entranháveis afetos e compaixões. O que significa as entranhas? Ou entranháveis afetos? É o que penetra no íntimo da criatura, do profundo da sua alma, arraigando a cordialidade e afetuosidade dentro do ser. Isso é lindo, isso é maravilhoso demais. Isso é algo sublime. Isso é algo que eu vivo. Vivo isso 24 horas por dia com os meus discípulos. E luto para que esse sentimento esteja em todos. É evidente que é impossível para todos. Por isso que nós temos alguns perseguidores, caluniadores, difamadores, injuriadores que não conseguiram viver assim, porque não quiseram, porque é possível a todos, porque Deus corrige a todo aquele que ama e açoita todo que ele recebe por filho.
para que haja dentro de cada pessoa esse mesmo sentimento de Jesus. E na verdade toda correção ao presente não parece ser de gozo, mas senão de tristeza, mas depois produz um fruto pacífico de justiça nos exercitados por elas. E todas aquelas pessoas que se deixam ser exercitadas pela correção disciplinar e pela justiça, essas pessoas chegam a essas entranhas de afetividade e de afetuosidade. O que significa, se tornam cordiais, isto é, educadas, finas, afetuosas, tendo um estreitamento de ligação por afeição e confiança mútua. Esse é o papel do Espírito Santo na vida do líder, gerando filhos para Deus. Que coisa tremenda, não é? É bonito, não é? É bonito no literal, é bonito na fala, mas o mais bonito é o viver essa realidade. E Jesus está esperando isso, embora já avisando, quando o Filho do Homem vier, porventura achará essa fé na terra? Não acha. Por que não acha? Porque as pessoas vivem de modo falso. Elas vivem de modo oculto. Veja, tem muitos líderes aí, alguns deles que me perseguem, que dizem que confessar os pecados, por exemplo, é fazer comemoração do pecado. Não, confessar os pecados é agir de modo afetivo que transmite confiança. Confiança plena, aonde não há falsidade e nada encoberto. Confiança plena só existe onde há transparência e sinceridade. E uma pessoa que não confessa seus erros, seus pecados, suas iniquidades, ela vive de modo falso, enganoso e perverso, mentindo. Então tem um líder aí que me persegue muito, que diz que quando eu falo em confissão de pecado, que eu estou fazendo comemoração de pecado. Coitado, não sabe o que está falando. É um pastor menino, embora seja um homem velho, pai de família. Mas é um homem que não tem compreensão dessa realidade. E me difama no Brasil inteiro, por onde passa. E sabe por quê? Ele não tem essa percepção espetacular. Eu tenho dó, é que Deus abençoe ele e sua família. Mas não pode haver, senhoras e senhores, uma entranha de misericórdia, de compaixão, de afeto, sem uma verdadeira sinceridade e uma transparência que transmite confiabilidade, para que no íntimo, aprofundados por essa confiança, possamos ser cordialmente afetuosos, entranhavelmente ligados por afeição e confiança. Então a igreja primitiva, ela é uma utopia mesmo para essas pessoas. Por quê? Porque a igreja primitiva, ela tem por objetivo de formar todos no mesmo sentimento. Tem uma canção que eu gosto de cantar muito. Deixa eu ver se eu lembro a letra dela, né? Eu vou cantar para você. Como é que eu poderia cantar isso? Tira o fundo musical aí. Nós somos pedras vivas do templo do Senhor, edificando novo templo, em santidade, união, justiça e amor, edificando novo templo ao Senhor. Sejamos de um só parecer, sejamos de um só coração, que haja alegria entre vós, unindo sempre as vossas mãos com cânticos de amor, edificando novo templo ao Senhor.
Sejamos de um só parecer, sejamos de um só coração, que haja santidade entre vós, unindo sempre as nossas mãos com cânticos de amor, edificando um novo templo ao Senhor, edificando novo templo ao Senhor. Meu amigo, isto realmente será impossível. Impossível! Se não existir conforto de uns para com os outros. Será impossível se não existir essa consolação de amor. Será impossível essa comunhão, será impossível sem essa comunhão no Espírito. Será impossível sem essas entranhas de afetos e compaixões. E por que Paulo disse isso? Porque nós temos diferenças. Nós temos diferenças. Diferenças culturais, diferenças sentimentais, diferenças na educação, diferenças por causa do orgulho, por causa da soberba, por causa da falsidade, da mentira. Então, essas diferenças caem quando há confissão da sinceridade, quando há confissão da transparência, para se gerar, então, essas entranhas de afeto que se passa e efetiva no interior da família espiritual e entre pessoas muito chegadas nessas entranhas de misericórdia. Como é que você pode sentir entranhas de afetividade e de compaixão se você não conhece o problema do teu irmão, da tua irmã? Como é que você vai dar conforto para uma pessoa se você não sabe sua luta, sua dificuldade? Como é que você vai ter o mesmo sentimento de Jesus, meu querido? Se você não passar por adversidade. Eu vou contar um caso interessante. Eu sou extremamente perseguido e a imprensa, ela vem fazendo esse trabalho de informar a opinião pública a meu respeito de forma totalmente falsa e mentirosa. A imprensa não se interessa em conversar comigo. Ela se interessa em fazer sensacionalismo. Alguns jornalistas já deixaram claro, né, que para eles eu sou um criminoso. Dentre eles tem um muito que fez vários e vários programas com meu nome. Falou mal de mim, tudo quanto é jeito. Ele queria crescer. Ele queria crescer. Eu posso dizer para você, até hoje, senhoras e senhores, até hoje eu tenho uma vida ilibada, honesta, digna. Até hoje eu tenho uma vida totalmente transparente. Até hoje. A imprensa fala, põe gente para me caluniar, me difamar, me injuriar, blasfemar, mentir, tudo quanto tem jeito a meu respeito. Nada disso muda o meu sentimento. Nada disso muda o meu coração. Nada disso muda as minhas convicções. Eu já estou treinado e preparado e sabendo que é para isso. Então eu não posso perder de maneira nenhuma, senhoras e senhores, o meu equilíbrio. Então, ultimamente, eu tenho passado por grandes provações, as quais me trazem muita segurança. Eu fui preso para averiguação. O que que é isso? Isto é, nós estamos investigando este homem, vamos prendê-lo para que ele, solto, não possa impedir que nós achemos as acusações que nós estamos procurando. Eu fiquei guardado 5 dias. Foi um sensacionalismo tremendo. Tremendo. E o que tem de gente
que se interessa pela minha destruição, uma coisa tremenda. E eu só voltei a pregar porque muita gente me pediu satisfação. Pastor, fala alguma coisa. Pastor, volta a pregar. Pastor, nós não acreditamos no que está acontecendo. Pastor isso, pastor aquilo, e então eu voltei a pregar. Tranquilo, sossegado, estou fazendo o meu trabalho. Recentemente, eu tive informação de pessoas que querem vir até a mim, que ouve a minha pregação e concorda com ela e fala, é justa, é verdadeira, é sincera, é honesta. Não dá para acreditar que o que dizem acerca desse homem seja verdade. Aí outros dizem, não, mas eu conheço ele, é verdade, ele está condenado pela justiça, ele está condenado pela Polícia Federal, ele está isso, ele está aquilo, ele foi preso, vê lá no site do Fantástico, procura isso, procura aquilo, no site do Fantástico, do EPTV, meu querido. É algo assim tremendo, tremendo. Então, eu estou execrado pela opinião pública, porque o Fantástico apresentou a matéria, o EPTV apresentou a matéria, e um monte de pessoas me acusando, mas eu mesmo, ninguém me ouviu. Ninguém me ouviu. E também não quer me ouvir. Eles querem ouvir qualquer pessoa, menos eu. E quando eu estive detido, a única palavra que eu disse com a imprensa foi... Faz 17 anos que eu estou esperando para falar. 17 anos. Mas eu não tive a chance de falar. Por que que eu não tive a chance de falar? Porque eu nem sei do que eu estou sendo acusado. Então eu não poderia falar, senhoras e senhores, absolutamente nada, se eu não sei do que eu estou sendo acusado. Eu fiquei detido 5 dias, é verdade. Mas até hoje, nenhum crime me foi imposto. Nem processado eu sou até hoje. Você procura, meu querido, procura ver minha ficha judicial. Nada consta, em absoluto. E eu vou mostrar para você com documento. Nada consta. Foi crucificado.